Opa, Genial, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje pessoal, estou aqui no Whip City porque hoje iremos fazer cumprindo desafios no Whip City parte, não sei se é 5, acho que é 5. Então, pessoal, para quem não sabe como é que funciona, eu vou pedir perguntas, melhor, desafios no Instagram para os inscritos. Eles vão me mandar e eu vou ter que cumprir todos os desafios aqui no Whip City. Então, pessoal, já deixa o seu like aqui no início do vídeo para ajudar muito o canal e se inscreva se você ainda não é inscrito. Socorro, tem uma mãe doida querendo me pegar, socorro! Ela não para de me seguir, gente, socorro! Que medo! Bom, pessoal, o primeiro desafio é da Isabela Rafaeli. E ela mandou assim, vai em uma casa e diz na cara da pessoa, nossa, que casa feia! Ai, meu Deus, a mãe louca tá aqui atrás de mim, gente, socorro, foge! Gente, eu cheguei aqui na Manu e eu perguntei se essa casa é dela, né? Então vamos cumprir aqui o desafio. Que casa feia! Vamos ver, coitadinha, gente. Coitadinha. Ai, eu tô com muita dó. O que será que ela vai responder? Ai, meu Deus, eu tô de pijama, gente. Ai, amei esse pijama aqui de unicórnio com panda. Gente, pera, ela ficou quieta, ela não respondeu. Será que ela vai me ignorar? Ela me mandou solicitação de amizade. Eu vou falar mais uma vez. Essa sua casa... Calma. Casa é... feia. Gente, será que ela vai me ignorar? Ela me mandou amizade. Tipo, tudo bom? Tipo, tudo bom? Eu sou da paz, eu não vou brigar com você. Aê, aê. Nossa, tipo, ela tá, tipo, ignorando eu, tipo... Gente, ok. Como você consegue morar aí? Nessa casa... feia. E chegou mais uma, chegou mais uma. E agora vai dar barraco, vai dar barraco, vai dar barraco. Quer ser gente, como assim? Eu falei que a casa dela é feia e tipo, ela veio dizendo tipo, quer ser minha amiga? Na vida eu sou ela, gente. Na vida eu sou a Manu, tipo, não quero treta, você quer ser minha amiga? Gente, amei ela, super amei. Um beijo se for inscrita, porque geralmente tem uns inscritos que eu não sei se é inscrito, entendeu? Porque eu tô na minha conta reserva aqui. Então, pessoal, vamos lá para o próximo desafio. Eu acabei fazendo uma amiga. Pessoal, o próximo desafio é que é da Esther Livros. E ela disse, fala que você é a Julia Manigão. Mas pra gente ser a Julia Manigão, a gente vai ter que se transformar. Então, pessoal, vou me vestir aqui de Julia. E vamos ver, será que alguém vai acreditar? Eu tô achando que o povo vai me xingar. Então, vamos lá. Like a lation, show, like a lation. Yeah, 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 yeah. Ai, gente, tô aqui de Julia. Então, vamos chegar ali naquele povo. Ó, calma, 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 calma. Deixa eu mudar meu nome pra Julia Mine. Tomara que não fique com tags. Aí, foi, foi. Gente, eu vou chegar aqui, ó, como quem não quer nada. Ai, sério, não me diz que tudo é gringo, por favor. Ah, tá, ela, eu acho que ela é brasileira. Eu vou ficar aqui, ó, vou dizer, oi... Eu sou a Julia Mine Girl. Like a Lation. Like a Lation. vamos ver o que é aqui. Ai, gente, não me diz que tudo é gringo. Pelo amor de Deus, eu vou ficar muito triste. Calma, eu vou lá no miolo do MIP, porque lá tem mais gente. Galera, eu tô aqui no meio do MIP e eu mandei. Oi, eu sou a Julia Mine Girl, pessoal. Sério, se ninguém me responder, eu vou ficar muito triste. Sério, eu estou ignorando completamente. Tipo, tô nem aí pra você. Ok, alguém mandou ok. Pera. Eu não sei se ela é BR. Ai, gente, ninguém deu nenhum oizinho pra ela, Julia Manigão, aqui. Eu vou ficar triste. Oi. Oi, moça. Oi, moça. Tá todo mundo se trocando de roupa aqui, né? Eu não sei o que deu. É a festa da... da mãe Joana. Julia Manigão está triste, pois ela só queria ter um amigo no Whip City. Ela só queria ser feliz. Ela só queria ter alguém que notasse ela, mas ninguém notou, pois ela está sozinha. Julia Manigão se jogou no lago e foi pescada.
atacada por um pescador que estava usando cadeiras de roda que flutuava. Gente, eu tenho probleminhas. Gente, eu juro que esse próximo desafio é uma maravilha. Eu tava rindo aqui só de ficar lendo, porque, ó, o desafio da Beatriz finge que morreu e pede pra chamar a ambulância. Beijos, um beijo grande. Então, ó, gente, eu vou fingir que eu morri, eu vou pedir pra chamar a ambulância. Calma aqui. Eu morri. Chama a ambulância. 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 Espero ter escrito certo. Chama. Ó, dá até uma historinha. A menina abandonada que viu a menina doida se chamando ambulância. Não! Ela não quer chamar ambulância. Eu tô morrida! Eu tô morrida! Vocês não vão me estar. Elas não vão me salvar. Tá. Oi. Ai, ai. Chama a ambulância. Por favor. Gente, olha isso. Eu vou morrer de novo aqui, ó. Pá. Caí no chão. Dei de cabeçada. Meu Deus. Eu quero. Do nada a menina quer ser adotada ali. Tudo bom? Tá. Opa, foram embora, gente. Me abandonaram aqui. Enquanto isso, tem uma. A Emily tá só olhando aqui o que tá acontecendo. Ok, né? Eu vou virar a filha dessa moça. Olha, você tem um bebezão. Uma cabeça de coelho gigante, moça. Eu quero ir pro hospital, mamãe. Eu quero ir pro hospital. Eita, ela me sequestrou. Ela me sequestrou, gente. Fui sequestrada, senhor. Pessoal, vocês devem estar se perguntando por que eu estou vestida assim. Porque o próximo desafio é da Sabrina Vieira 9. Eu te desafio você fingir que é rica, é mimada na escola do MIP. Estamos aqui e eu vou entrar aqui e vou começar a falar. Aí eu vou começar. Essa escola é ruim. É. Eu mereço escola melhor. Olha pra esses uniformes. Eca. Saia, oxi. Ai, ai. Eu mereço escola de rico. Oxi, a menina tá chamando... Estão me chamando de vaca. Gente, que horror. Meu Deus. Saia da escola, então sou mimada. Gente, eu conheci. Eu consegui fazer o papel de uma menina mimada. Eu acho que eu sei muito fazer esse papel, né? Porque quando era criança eu era. Eu não vou sair. Ó, o diretor aqui não vai sair. Vem me tirar. Lixa. Gente, esse foi o melhor desafio até agora. Gente, olha aqui. Posso hackear sua conta se eu quiser. Não consegue, querida. Que bagunça é essa? Do nada chega. É mimada mesmo. Gente, treta aqui na diretoria. Desgraçada. Gente, se for inscrito algum de vocês, um beijo, tá bom? Tudo brincadeira isso aqui. Tanto da minha parte, quanto eu vou levar a parte de vocês. Então, não briguem comigo, ok? Ok. Coloca o nome da pessoa inteira. Meu Deus, gente, temos uma hacker. Estou falando com uma hacker. Meu Deus, tags, muitas tags. Ela vai conseguir minha senha. Gente, meu Deus, fui cumprir desafio de inscritos e fui ameaçada de hacker. Ó, aí eu roubo. Meu Deus. Gente, olha só como foi doido esses desafios. Eu fui cumprir desafios dos inscritos e acabei sendo ameaçada de hack. Meu Deus. Gente, será que ela vai hackear minha conta? Se hackear, eu vou fazer um vídeo pra vocês, hein? E agora, já que bateu o sinal aqui, né? Vamos terminar o vídeo.
Então, pessoal, eu quero mandar um grande beijo para todos vocês que assistiram até aqui o final. Muito obrigada por assistirem. E se vocês querem mais vídeos aqui de cumprindo desafios do MIP, vocês têm que deixar o seu like pandástico, se inscrever aqui no canal. E se inscrevam aqui no canal, pessoal, porque a gente tá chegando aos 500 mil inscritos. Então, ó, hashtag vem 500k da Nath. Isso aí. Então, pessoal, é isso. Um beijo no coração de todos. E fui, até o próximo vídeo. Tchau!